Fala pessoal, beleza? Aqui é o Raiden, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu estou trazendo aqui mais um de primeiras impressões, no qual se trata de um jogo que já foi lançado aí há um ano atrás, só que apenas agora eu tive a oportunidade de jogar. Esse jogo chama-se The Fall, A Queda. Me chamou muito a atenção, principalmente primeiro pelo preço, que eu paguei R$ 2,85 no momento que eu estou gravando esse vídeo, pelo menos, né? Parece que vai ter uma semana aí de desconto de 85% nesse jogo. O preço real dele é R$ 19. Na live, claro, estou jogando aqui no Xbox One. Infelizmente ele só está em inglês, mas me chamou bastante atenção e eu quero apresentar aqui para vocês aqui, porque olha, que jogo legal, viu, cara? Eu vou começar do zero aqui para vocês verem como é que é. Muito interessante, o poder de imersão desse jogo é absurdo. Eu recomendo um headset aí, um fone de ouvido bom para vocês assistirem esse vídeo. E vamos lá. Habilitou um escudo. Realmente tudo começa com uma queda. Queda de quem? Isso daí é de uma inteligência artificial chamada Arid. E esse jogo tem um ponto fortíssimo, pelo que eu li, que é o enredo. Um enredo muito rico na medida que você vai jogando, você vai sempre se interessando mais por ele. Eu gostei tanto assim do gráfico quanto da parte sonora. Inoperable. Pilot unresponsive. Life support functioning. Basic Mark 7 system access routed to ARID AI. Primary Eu achei objective save realmente my pilot. interessantíssimo esse jogo. Accessing on-suit logs. Mission parameters and location data not found. Bom, ele manda primeiramente a gente aqui olhar com o analógico direito essas dicas, ó. Olha lá, aproximadamente 50 metros abaixo da superfície nós estamos. Então, assim, tem que saber inglês, senão não recomendo, não. Mas acompanhe, o jogo é bem bacana. Aqui tem um rastro de sangue, rastro de sangue. Na verdade, é uma inteligência artificial que está em busca do seu piloto. E ela sabe que o seu piloto está ferido e precisa de medicação para ele. É tudo muito enigmático no início, né? E o jogo está te dizendo aqui que ao longo de todo ele você tem que explorar. Se de repente alguma vez você ficar empacado no jogo, você tem que explorar e ler essas dicas, porque são elas que são a chave para você prosseguir. É isso que o jogo está dizendo. E aqui a gente anda com o analógico esquerdo. Então, olha só, tem várias dicas aqui. Algumas não são dicas, alguns são apenas descrições do que está acontecendo. Um braço robótico. Um painel de controle velho. Que parece levar para uma caverna aqui embaixo, enfim. Aqui tem uma ferramenta. A gente pode segurar o RB. E escolher a opção interagir, ó, para pegar os itens. Alguns itens, não são todos que dá para pegar. Aqui tem mais um. Isso daqui tá segurando essa cruz. E aqui tem um outro switch, uma outra, parece ser uma outra inteligência artificial que tem aqui. Poderia, ele tá falando para usar a opção Network aqui com ele, mas está desabilitado. Tá dizendo que tá desabilitado, eu preciso habilitar. Aí ele manda apertar o botão de opções aqui para que a gente possa ativar, tentar ativar essa opção de Network desse switch, dessa inteligência artificial. Olha lá, bem-vindo à tela de operações e tal. Aqui você vai checar tudo que é possível em diferentes habilidades e tal. Só que a hora que eu vou tentar habilitar esse Network Interface, ele está dizendo que é requerido
Ok, então não vai. Access requires authorization, but I may need these systems to safeguard my pilot. If I could find a way to bypass the lockout, I could override the access protocols myself. Certo, vamos dar mais uma explorada aqui. Aqui tem uma pilha de sangue. Deixa eu dar uma exploradinha mais aqui. Vamos dar uma olhadinha mais para cá. Não. Parece ser para lá mesmo, deixa eu ver. Mas é bem interessante, eu curti demais essa proposta visual, sonora. Esse enredo que realmente parece ser muito bom. Não dá para interagir com isso daqui. E aqui tem um painel de segurança, que também não dá para interagir isso daqui. Bom, o que que eu vou fazer? Eu vou lá. Isso aqui eu já sei porque eu já joguei essa partezinha, que é o seguinte, esse braço aqui, ó. Para arrancar ele, você precisa daquela ferramenta que a gente pegou, ó. O jogo é puzzle, mas ele tem os momentos de tiroteio também bem legal. Aqui ainda tá meio que num tutorial, né? Então aguenta aí, pessoal. O jogo aqui tá só começando, tá? Eu achei bastante interessante. Isso aqui é um sensor de movimento. Tá bloqueando acesso ao elevador, ó. Lá no elevador aqui, ó, nesse painel aqui tem um cartão ali. E agora a gente pode pegar usando o braço. Isso eu demorei bastante para descobrir, viu? Vou confessar para vocês que realmente eu demorei bastante. No momento que eu estou gravando esse vídeo, eu acabei de pegar o jogo, então confiram aí comigo, porque a partir de agora eu acho que isso daqui vai dar acesso ao elevador. Deixa eu confirmar. Aqui a gente pula com A. Tem um elevador lá em cima também, ó. Eu vou interagir com esse. Eu sei que tem a parte de tiroteio, porque eu dei uma olhadinha em algumas screenshots e tal, antes de comprar o jogo. Olha só, é um recipiente metálico. Eu vou interagir com isso daqui para pegar. E aqui. Ahá, olha lá, abriu. Olha só que legal, cara. Artificial life form. State your primary function. Minha função primária, eu posso Negative. adquirir dados. Negativo. You're being evaluated for depurposing. State your Tá primary pedindo para function. mim dizer minha função primária. Eu posso negar. Posso aqui dar um alerta de defesa. Ficar mais na defensiva, né? Deixa Do eu ver. not attempt depurposing. Hostility will result in full defensive engagement. Irrelevant. State your primary Ele function. não quer nem saber. Ele quer que eu. Então vai. State primary function. My primary function is to assist and É protect the proteger main o pilot of this piloto artificial life form. desse You switch, cannot dessa armadura de combate. verify and validate the function of this artificial life form. Impossible. He is unresponsive and likely in critical condition. I must find him medical treatment immediately. Can you be of Ele assistance? precisa de tratamento médico. Initializing neural format. No. That will kill more army. Intrusão detectada. Network switch required. Então vamos ver se agora dá pra. Olha lá. Network interface habilitado.
Network. Nossa! Sensacional, cara. Sensacional. Legal demais. Agora que tem então essa opção de network, vai dar para interagir com aquele switch lá embaixo. Self-evaluation initiated. Pilot exposed to harm while under AR. Que também é uma inteligência artificial, aquele. ARID diagnostic and reformatting upon return to dock. Edit log. Ultimately, pilot was not harmed and ARID networking suite was brought online. This system may be instrumental to ensuring survival. Ok. Jogo salva automaticamente. Eu achei o clima, né? Olha lá no fundo. Vocês não viram? É, volta o vídeo aí que vocês vão ver. Vamos ver então. Aí, ó. Please identify yourself and your intentions. Inputs are inoperable. I am the ARID on board a Mark 7 combat suit. Não, eu tô de boa, sou pacífico, cara. Meu piloto. Seu piloto requer assistência? É. Não, o meu piloto tá morto. Your design is pilot-centric. How did this human die in your care? I was granted rudimentary control and my pilot's cranium was compromised. I do not know why she was attacked. Não sabe como é que foi atacada. I failed to protect her. No pilot. Falhou em proteger ela. She is dead. You are. Ela tá morta. I will find a way to get you down. Then I will deactivate you and repurpose your power cell. Affirmative. Nossa, é muito interessante você poder controlar a inteligência artificial, um switch de armadura, um set de armadura do seu piloto, tá atrás do seu piloto. É, parece ser muito interessante, viu, cara? I do not have record of this location or of my pilot's objective. Our deployment was likely for the same operation. Please disclose your human's mission directive. State your pilot's clearance. Fifth Quadrant Raven Division. Clearance level 7. 533172. Processing. Clearance level not sufficient. Ok. E aquele droid lá que a gente encontrou lá no lado esquerdo? Meio hostil. Por que que ele me interrogou? Você já encontrou algum ser vivente aqui? Apenas um animal que pegou o meu braço. Medicamento, como é que... We were not here long enough to complete our search. There is a large compound above this cavern. It has amenities for humans and machines. So basically, medical scanners and equipment would be logical. A motion sensor prohibits access to the facility. Então, mas tem um sensor de movimento lá na frente. Como é que eu passo naquilo? Use a sua camuflagem. Aham. Camuflagem então vai ter mais para frente. E a arma? Mine was damaged. It was. A minha tá quebrada, cara. Ah, eu vi um animalzinho aí que pegou e levou para o andar inferior e tal. Tá. Ele foi atraído pelo meu sangue, então quer dizer que ele gosta, né? De sangue. Eu voltarei. Bom. Tem gotas de sangue aqui, então vamos pegar. Interagir não dá. Vamos pegar esse recipiente aí, ó. Vamos pegar esse sangue, essas gotas de sangue, que provavelmente vai servir de isca, né? Olha lá, ó. Provavelmente eu posso atrair o animal com esse sangue. Vamos ver uma maneira de descer, né? Ele não dá um drop, né, no tipo plataforma. Então, o que a gente pode fazer é tentar voltar. Ah lá, desceu. Então,
É isso mesmo. Vamos descer. Nada por aqui. Legal. Bora continuar. Opa. Tá, essa caverna tá lotada de robôs, pedaços de robô e tal. Organismos robóticos, né? Ok, nada de relevante, só uma descrição mesmo. A criatura aqui, ó. E algo metálico na boca dela, talvez eu possa atraí-la. Então ela tá com a arma. Não dá pra interagir. Vamos então. Se eu colocar esse recipiente de sangue aqui. Ah, mas o animal é tímido e ele não virá até que eu me distancie. Não. Vamos ver como é que eu capturo isso daqui. Também não. Opa, o que, que é isso? Parece que tem uma dica aqui. Não. Opa. Ahá. Eu dei na opção Network. Aê. Essa arma está em perfeito estado, ó. Eu vou pressionar o analógico direito para virar uma mira laser. E vou pressionar o gatilho para atirar. A sua arma ela leva um tempo para carregar, então tenha cuidado. E aí ele manda apertar de novo o analógico direito para voltar no modo flashlight. E agora ele está sugerindo que você pode fazer isso durante todo o jogo, e deve, né, alternar entre esses modos de lanterna e mira. Puxa vida. Legal. Opa! Primeiro combate, parece. Desligue todos os sistemas ou você vai ser destruído. Negar ou... Saudações? Entregar saudações? Não, vou negar. Quero ver o pau comer aqui. Segure left bumper. Ah, é o LB. É o cover. Olha aí. Muitos inimigos nesse jogo são muito poderosos, mais poderosos que você. Então você tem que ficar em cover, né? Quando estiver pronto, você atira. Legal. Ah, o tiroteio aí, ó. Vixi, pera aí que essa mira é muito sensível, cara. Nossa, na fuça! Massa demais, velho. Tem mais, opa! Na nuca! Ai! Dois agora, hein? Parecendo Blackthorn isso aqui. Da Blizzard. Ah! É sensível demais, cara. Ah, se não atirar na cabeça, eles perdem HP só. Um pouquinho. Na cabeça! Meu Deus, que da hora! No peito, bem no coração. Nossa, que massa, cara!
Eles não deixam nenhum item? Não. Que massa! E aí? Vamos voltar aqui. Olha, Blackthorn puro. Tá me lembrando Blackthorn isso aqui, cara. Joguei 1.000 vezes no Super Nintendo. Zerei 1.000 vezes no Super Nintendo. Jogaço. Ah, tem também. Olha só, cara. Você pode pegar o inimigo em stealth. Apertando Y. Ui, neném. Nossa, cara. Que massa. Agora fica esperto, eu não sei o que que vai. Ah, tá. Peguei a arma, cara. Ah, mas aqui todas as opções. Tá tudo já acionada, então o que que eu tenho que fazer agora? Aqui vai fechar. E se eu atirar? Não. Opa! Sem querer, hein? Caramba, derrubei o cara. E aí, eu matei ele? Não, na verdade ele é uma inteligência artificial. Quem tá morto é o piloto. Putz, eu matei ele? Sério? Ah, eu posso remover a bateria, tipo uma espécie de bateria dele. Pô, cara, foi mal, não era pra te matar, não. Inspecionar piloto. Seu piloto tá morto, não tem função nenhuma. Vamos remover a célula de energia aqui dele. Ah, não, não matei ele, não. Ele simplesmente estava preso ali, essa inteligência artificial. Aí, ó. Se eu substituir. Ih, mas aí eu ativei a arma aqui, pô. Vixe! Ah, tá, ele manda abrir aqui. Ative o sistema de camuflagem. LB. Olha lá. Camuflagem. Então. É, realmente não pega. Aí, pronto. Vambora. Bom, pessoal, já deu para vocês terem uma ideia de como é o jogo. Eu achei interessante. Eu não sei se eu me contento com pouco, mas realmente eu gostei da proposta. Parece bem interessante. A história é bem narrada de forma que te prenda. Enfim, vamos ver até o final como é que isso daqui se desenrola. Eu vou ficando por aqui então. Um grande abraço. Avalie mais esse vídeo, compartilhe, comente aí o que você achou. Se você já zerou esse jogo, sem dar spoilers, pelo amor de Deus, comente se o jogo realmente é bom ou não. Eu vou continuar até o final. Então avalie o vídeo e se inscreva aí no canal. Muito obrigado por tudo. E até o próximo vídeo.